Seguinte, eu encontrei duas fotos no celular da Emanuele, com bebida alcoólica. E é isso, eu não sei. Não sei o que fazer, não sei se conto pra minha mãe, não sei se eu conto pro meu pai, se eu sou a irmã legal mais uma vez, eu não conto pra ninguém. Porque várias coisas que ela faz, a tonga que tem que ficar escondendo e ficar mentindo também. Mas eu vou mostrar pra vocês, vou colocar aí na tela, e é isso. Eu não sei, mano, só que tipo, tô cansada de ser a irmã legal, porque às vezes, aí quando é a minha vez que eu faço... Mas tipo, quando é minha vez, aí eu tô errada, ela conta pra mãe e eu que me ferro. Olha isso. Isso aqui tá no celular dela, tá, gente? Eu tô vendo aqui, vou deixar pra vocês na edição. Sei lá, cerveja, sei lá o que é isso. Tipo, no quarto dela, mano, nem pra ser numa festa, num rolê, em algum lugar assim, não. Tipo, nada a ver, parece criança, ela sabe que o pai e a mãe, se descobrirem, se souberem disso, vão surtar. Ela esquece que ela tem 15 anos. Eu não sei se é verdade, se é mentira, eu não sei por que que ela filmou isso. Tipo, não faz sentido nenhum. E outra coisa, ela teria me contado também. Isso que, tipo, eu fico mais ainda, porque as coisas que a Emanuele faz, ainda mais se é errado, ela me conta. Pra eu não, enfim, não abrir a boca pra mãe ou não falar alguma coisa do tipo. Mas enfim, eu vou. É isso. Eu vou ver o que dá esse vídeo aí. Se der mais tempo, eu vou postar isso aqui. Tem nada pra me falar, me contar? Não. Certeza? Certeza. O que você tava fazendo no meu celular? Não, eu só fui passar umas coisas pra mim fazer um negócio pela trend do My Dump lá. Você entrou na minha galerinha? Não. Passei as coisas no WhatsApp mesmo. Por quê? Ué, você tá perguntando? Não. Tem algum problema de entrar na sua galeria? Tem. Sabe que eu não gosto? Ah, tem o que pra esconder na galeria? Olha, eu só não gosto. Tá bom, mano. Já entrei, eu acho. Tá fazendo o quê? Não fazer o Tá bom. Você não me fala nada, não tem nada pra me contar. Não tem nada pra te contar. O que você tava fazendo no meu celular? Não, eu já disse, eu já só peguei aí, entrei no WhatsApp, passei as coisas pronto. Por quê? Por quê? Não, não pode entrar no WhatsApp também? Não falei nada, Nicole. Gente, seguinte, minha mãe tá aqui na cozinha. Eu, na hora que eu tava com o celular da Emanuele, eu peguei e mandei as fotos pra minha mãe, pra minha conversa e tal. E é isso, eu vou contar, cara, porque, tipo, se minha mãe descobrir depois... ela vai achar que eu encobertei, que eu tava, tipo, tinha alguma coisa a ver com isso e vai sobrar pra mim igual sempre. E é isso. Não sei qual vai ser a reação dela, não sei se a mulher vai brigar comigo, mas eu vou falar. E eu não sei se ela vai contar pro meu pai também, porque se contar pro meu pai vai piorar a situação. Mãe, terminou aí de limpar a cozinha? Ei, você viu que eu te mandei no seu WhatsApp? Não. Não viu? Abre o WhatsApp aí então, vê. Você não tá no telefone, pai. Tá aqui. Não, coloca o rosto aqui. Tá quente. Foi? Deixa eu achar aqui e vou te mostrar. Olha isso. O que é isso? É Emanuele? Emanuele? É. Vamos arrumar isso aí. Eu não sei, mãe. Tô te contando pra você não achar que eu tenho alguma coisa a ver com isso também, porque depois vai sobrar pra mim. E onde que tá? Não sei, eu dei uma olhada no quarto dela, não achei nada. Eu fui pegar o celular dela pra pegar umas fotos, aí eu vi isso. Não acredito que ela pode ser. Eu peguei o celular dela pra passar uns negócios pra mim, aí eu vi que lá. Daí, tipo, eu tô te contando, que você vai achar que depois eu tô, tipo, junto com ela. Você tá no quarto dela? Ah, parece que sim, né? Você não achou no quarto dela? Não, mãe, isso aí às vezes eu não sei se é de hoje, se é de ontem, se é... Não sei. E ela tava... Acho que ela tá lá em cima. Só que eu não quero que você fale pra, tipo, pra ela que fui eu que te falei isso. Não vai me envolver nisso, não. Você não tá junto com ela, essa. Exato. Mãe, se eu tivesse, eu não estaria te contando, né? Senão ela vai, você vai lá falar com ela, ela vai jogar a culpa pra cima das minhas coisas. Não, mãe. Se eu for, tipo, encobertar o meu e deixar ela se ferrar sozinha, a Manoel vai falar pra você também. Tá, mas enfim, você acredita se você quiser, vai lá, fala com ela. Só não quero que, tipo, ela saiba que fui eu que te contei. Só isso.
Porque senão eu vou ficar com uma irmã ruim, ela que conta o segredo, que não é parceira, isso e aquilo. Tá bom? Não conta pra... Ei, vem cá, fala que você pegou o celular dela, que não sei. Você descobriu isso de outra pessoa, não de mim. Do pai, que alguém viu, mas não de mim. Tá bom? Eu vou lá conversar com ela. Vê que palhaçada que é essa. Tá. Mãe, não esquece o que eu falei. Ferrou. Por quê? Porque a mãe pegou e mandou ele com bebida. Volta com ele com bebida. Nossa, nem vou ver. Parece que é essa, mamãe. Vem. Parece que é essa. Eu tô vendo a cara, meu pai. Ei! Parece do quê? Eu tô vermelha. O que você tá fazendo forte, irmã? Não, tá no banheiro. Quero saber o que você tá falando. Ela achou que a mãe tava brincando, velho. Ai, tô ficando com a dor. Eu recebi uma foto no meu celular. Você bebendo. Quê? É. Você com bebida. Sabe que eu não bebo? Ah, não bebe? Nossa, tá, né? Você viu a foto? Não. Quem você tá procurando? Eu te mostro. É, você tem? Oi? Você tem? Que? Que garrafa? Que? Você tem a foto aí? Ela tá no celular da mãe, manda pra mãe. Oi? Oi, você tá surda? Você tá maluca? Tá se fazendo de toda? O que toda? Tá acontecendo, Nicole? Tá se fazendo de toda? Não sei, Emanuele. Não sabe o quê? Ué, eu vou saber o que tá acontecendo. É, eu quero saber onde é que tá. Onde é que tá o quê? Não tem bebida com nenhuma bebida? Aqui. Que as bebidas? Conta a verdade que é melhor. Maria Natália, para de pôr lenha. Conta a verdade que é melhor. Que ela já tem foto já, não precisa mais se esconder. O que você tá procurando? As garrafas de bebida. Quem me explica o que tá acontecendo? Eu também quero saber. Vamos lá, vai. Vamos explicando, vamos. Explicando do quê? Eu não fiz nada. Você anda bebendo aqui de noite, aqui dentro de casa ainda. Ah, você anda bebendo de noite, aqui dentro de casa. Ô, gente, o que você tá procurando? Porque não tem nada. Isso tem, né? O que tá acontecendo, Nicole? Não, tá gelada ainda. O que é isso aqui, Manoel? Não sei, nunca vi. Ah, você não sabe? Não. O Rondinelli vem aqui. Mãe, não é meu. Ah, não. Não é meu, mãe. Não, é seu então, marido. É, é seu, Maria. Tá gelado isso aqui, ó. É sempre eu, Manoel. Arca com teus beozinhos, filha. Vai jogar fora isso aí agora. Tá fechado, então isso quer dizer que eu não tô bebendo. Vai jogar fora, você não vai... Não, ela vai ficar de castigo. Ah, não, castigo não. Ela ia pro cinema. Não, castigo não, mãe. Castigo sim. Não, mãe, eu não quero castigo, mas eu não fiz sim, nada. Já bebeu. Ai, quem colocou aí? Não sei. Você prefere levar uma surra? Vem andando, vem andando. Prefere levar uma surra de castigo? Eu prefiro que você acredite em mim. Não, eu não vou acreditar. Nossa, mano, ela tá debochando ainda da sua cara, velho. Ela tá bêbada, dá pra ver que ela tá... Viu que a língua é mole? Deixa eu cheirar essa boca. Não, é sério, agora eu tô falando sério, não. Não, é sério, eu tô jurando por Deus. Eu só tô rindo porque, tipo, real, não faz sentido nenhum essa garrafa brotar ali do meio do nada, você chegar aqui surtando, a Maria Nicole tá gravando, não sei o que tá acontecendo, a garrafa não é minha, e eu vou jogar isso aqui fora. Mas vai acreditar nela. Maria Nicole, você é boa pra tua irmã, Nicole? Você é boa pra sua irmã? Ó, eu vou abrir. Sim, eu peguei a garrafa, coloquei na mão dela, falei, ai, mano, ele grava um vídeo aí, com certeza. E ainda filmei. Olha lá, viu como que não sou eu? Vai jogar fora, Emanuel. Não, joga fora. Agora. Não joga fora, é sério. Mas alguém armou pra mim. Alguém armou pra mim. Alguém armou. Não, eu fui eu. Ai, meu. Ó, joga fora mesmo. Não, é meu. Aí agora, eu vou levar pro teu pai, vou mostrar aquela foto e você vai se explicar com ele, tá? A Emanuel tá chorando de ter jogado fora a cervejinha que ele esconde debaixo da cama. Quem que foi das duas? Eu te pergunto, minha filha. Quem, não, não, ah, e ninguém ia te obrigar a ficar com a garrafa na mão, não. Não, é meu. E a foto? Gente, eu sou retardada. Você acha que se eu estivesse bebendo, eu ia simplesmente colocar embaixo da minha cama? Com certeza, ainda fazer uma foto. Pra alguém. Sim, eu vou saber quem fez aquela foto. Ai, Manoel, larga muito de ser mentirosa. Eu sou muito sem noção, vocês estão armando pra mim. Uh-huh. Tem foto, mano. Tem foto, Emanuel, tem foto. Foto, meu Deus, que mentirosa, mentira na minha cara, velho. É, deve ser eu na foto. É, certeza. Para de gravar. Parou? Não, sim, não tô mais gravando. Para de gravar. Deixa eu falar. Deixa eu falar.
Gente, assim, a garrafa, assim, é minha. Eu não bebi, eu não bebo. Essa garrafa tava lá embaixo. Ah, tá, a garrafa é sua, você não bebe, você não bebe. Não é, é porque na festa de 4 milhões que a gente teve um negócio aqui, alguém deixou aqui, é, lá embaixo. E aí pro pai e pra mãe não ver, eu subi aqui pra cima com o negócio. Inclusive, eu peguei essa foto e mandei pro Juan, que é o dono da garrafa. Tá, tá bom. Não tô só falando. Só que, tipo, você mentiu pra mim então, você disse, fala isso pra mãe. Cara, você mentiu até no vídeo, mano. Você acha que se eu falasse pra ela que um amigo nosso esqueceu aqui e pra eles não verem eu subir aqui em cima com a garrafa, ela ia acreditar? Tá, mas a mãe não ia ficar louca se um amigo seu que é maior de idade bebê. Então, é isso que eu tô falando. O Lu é maior de idade, a garrafa é dele, não é minha. Então, é só porque... Então, só que tava... Então, ele colocou na geladeira lá embaixo. E aí eu sabia que o pai e a mãe iam achar que era minha ou tua. Aí mas eu trouxe falar a verdade, mano. Você é som? Tá rindo, mano. Mas eu trouxe pra mano, mas é que foi muito engraçado, tipo, porque eu sei que não é meu, entendeu? Você tinha deixado a garrafa lá, a hora que a mãe disse, você ia falar, mãe, o Juan trouxe, é, véio, você foi burro. Tá aí guardada pra ele de que ele voltar. Você foi besta e agora tem que cargar com a tua consequência.